Fala rapaziada, aqui é o Ney da Radiadores Mariotti. Hoje eu vim trazer uma dica para vocês a respeito do radiador do Scania. Esse mais moderno, esse maiorzão que a gente na área de radiador tem o costume de falar Scania Vassourinha. Na verdade é o 440. Tá acontecendo bastante, rapaziada, de quebrar aqui, ó, no lado da caixa superior, a caixa que tem o retorno aqui, entendeu? Bem no suporte aqui, ó. Pelo menos aqui na Radiadores Mariotti que a gente já pegou vários vazando aqui, ó. Eu vou falar pra vocês o motivo que ele tá quebrando aqui, sabe? Bem no suporte aqui, ó. E também vou passar outra dica aí pros amigos aí. Um dos BO, rapaziada, tá acontecendo esse aqui é na hora da montagem, na hora de você prender o radiador de água no intercooler. Aquele suporte, ele vai preso aqui no intercooler, conforme vocês estão vendo aqui, tem até a marca que escorreu aqui, ó. O que acontece? Essa rebarbinha aqui que tem no intercooler, rapaziada, aqui, ó, onde tô passando o dedo, é aqui que tá fazendo aquela caixa quebrar, entendeu? Eu não sei se é muito aperto, o que que é. Então a dica que eu tenho que passar pra vocês é pegar e passar uma lixadeirinha aqui, ó, e tirar um pouco desse canto aqui, ó. Aí tirando um pouco desse canto, vai evitar de quebrar aqui. Vou dar uma soprada aqui. Vou tentar dar um close aqui pros amigos ver. Tá vendo? Não tá quebrando aí, rapaziada? Então é uma das dicas que eu tenho a passar. Na hora que vocês for fazer qualquer serviço nesse radiador do Scania, esse modelo maiorzão aqui, sempre fique atento com o suporte do intercooler que tá acontecendo de quebrar aqui a caixa. Agora mais uma dica que eu vou dar pra vocês aí. Deixa eu virar o radiador. Ó, esse é o modelo que eu falo, o modelo vassourinha, porque ele vem com essa vassourinha aqui, ó. Então é fácil de vocês identificar. Agora outra dica que eu vou passar aí, que na verdade a maioria dos amigos aí que mexem com radiador sabe. O Scania, desde o 124, ele tem um problema aí de estar comendo friso, entendeu? O defletor fica raspando aqui, ó, e ele acaba comendo todos os frisos aqui que segura a caixa, todos os grampos. Então, às vezes, o cliente praticamente perde o radiador de tanto o defletor comer aqui, entendeu? Quando tá pouco comido, dá para encher de solda. Em alguns casos, tem que pegar um pedaço de friso de outro radiador e ressoldar. Ou no pior dos problemas aí, colocar uma caixa em alumínio para salvar o radiador. Alguns radiadores de Scania já vem com friso plástico para você pôr aqui, para o defletor não ficar direto em cima dos grampos. Porém, o pessoal acha que arranca, joga fora, perde, fica com preguiça de montar e acaba causando esse problema aqui, ó. Esse problema de comer friso, todo o Scania, desde o modelo 124, tem esse problema. O defletor fica raspando e come o friso. Então, muito cuidado com isso aí também, rapaziada. Se ele vier com aquele friso plástico de proteção, sempre montar de novo. Caso ele não venha, qual que é o procedimento que eu vou fazer aqui? Eu vou estar trocando essa caixa plástica que está quebrada, certo? Aí eu vou fazer limpeza no radiador tudo certinho. Antes de montar, rapaziada, eu vou escorrer aqui por cima um silicone, aquele silicone que vira borracha, sabe? Vou fazer uma camada protetora aqui, vou esperar ele secar um pouco para depois montar o defletor. Porque daí aquele silicone que eu passo aqui por cima, ele seca, vira uma borracha e protege o defletor de ficar raspando no friso. Ou você cola uma espuma, algo do tipo, beleza? Então fica a dica aí, rapaziada. Duas dicas aí da Radiadores Mariotti aí.